tem 13 processos, 48.500, 60, 82, 2006, 88. Recursos administrativos interpostos pela Optigera S.A. e Lemos Construções, Transporte, Areia e Cascalho Limitada, em face do despacho 933 de 2011 da SGH, que aprovou a revisão dos estudos do inventário hidrelétrico do rio Corumbá, no trecho entre o canal de fuga da UHE Corumbá 3 até o remanso do reservatório Corumbá 1, no estado de Goiás. Diretor relator original, Dr. Edvaldo Santana, e agora relator do voto vista, o diretor-geral Romeu Donizete Rufino. Em 20 de março de 2012, a SGH aprovou, por meio do despacho 933, a revisão dos estudos de inventário hidrelétrico do rio Corumbá, no trecho entre o canal de fuga da usina Corumbá 3 até o remanso do reservatório da UHE Corumbá 1, apresentados pela Optigera S.A. Contra tal decisão, a Optigera S.A. e a Lemos Construções, Transportes, Areia e Cascalho Limitada protocolaram recurso administrativo em 2 e 9 de abril de 2012, respectivamente. O assunto foi objeto de deliberação na 31ª reunião pública da diretoria, realizada em 20 de agosto de 2013, oportunidade em que pedi vista dos autos após o diretor Edvaldo e o diretor André terem votado no sentido de conhecer os recursos administrativos interpostos para, no mérito, dar-lhe provimento, revogando o despacho da SGH 933 de 20 de março de 2012, no sentido de considerar a alternativa C dos estudos apresentados pela Optigera como a mais atrativa, a C aquela que só tinha PCH. Após essa ocasião, os interessados protocolaram novas manifestações e foram realizadas diversas reuniões técnicas entre a SGH, a Optigera, sobre os estudos, também com a minha participação e da minha assessoria. Em 13 de dezembro de 2013, a SGH manifestou-se no sentido de que os argumentos apresentados não têm sustentação que justificam uma revisão de sua decisão de aprovar os estudos, considerando a alternativa A, como aquela que apresenta o aproveitamento ótimo do trecho inventariado do rio Corumbá. Ou seja, nessa nota recente, 13 de dezembro, a SGH mantém o seu entendimento que a alternativa A deveria ser aprovada. Resumo do relato, passo à fundamentação. Os recursos interpostos questionam, então, a decisão da SGH de aprovar a partição de quedas com base na alternativa A, apresentada pela Optigera, contendo 6 UHEs com potência total instalada de 441,3 MW, ao invés da alternativa C, pretendida pela empresa e que contempla 17 PCHs com potência instalada de 419,9 MW. Ou seja, a diferença é bastante pequena. Após a discussão sobre o tema, na 31ª reunião pública ordinária, solicitei vista ao processo, buscando aprofundar a análise sobre as questões apresentadas. Desde então, foram já, como mencionado, realizadas várias reuniões. Ao final, então, dessas reuniões, não se chegou a um resultado almejado, que seria uma convergência aí de entendimento. Uma das causas das divergências verificadas diz respeito à aplicação de critérios estabelecidos no âmbito do Manual de Inventário Hidroelétrico de Bacias Hidrográficas da Eletrobras, no presente caso. Cabe ressaltar que esse manual, em seu item 1.7, esclarece que, abre aspas, de uma maneira geral, este manual só é aplicável a bacias com aproveitamento de porte superior ao de pequena central hidrelétrica, maior que 30 MW. Ressalta-se que nas bacias que contemplam aproveitamentos em porte superior a 30, alguns de menor porte, esses também devem ser incluídos no estudo de inventário. Fecha aspas. Considerando tal ponderação e o que consta dos autos, verifico que a utilização do manual sem as devidas adequações pode provocar inconsistência na comparação de alternativas que contemplem apenas o UHEs com outras que contemplam somente PCHs. Apenas para exemplificar essa situação,
Destaco que o manual não considera a isenção de compensação financeira, né, pela utilização de recursos hídricos para as PCHs, o que pode influir na viabilidade desse empreendimento e, portanto, na própria definição da partição de quedas a ser selecionada. Assim, a análise, ainda que baseada no que dispõe o manual, deve necessariamente incorporar as particularidades das PCHs para se alcançar um resultado mais condizente com a realidade. A SGH ponderou o que considerou em sua análise essa situação, citando como exemplo os ajustes realizados nos quesitos relacionados a custo com juros durante a construção. Entretanto, ainda assim, não foi possível alcançar a convergência entre as análises realizadas. Considerando esse cenário, e apenas apesar das divergências verificadas envolvidas nesta discussão, verifico que a questão fundamental neste caso diz respeito aos pesos considerados para atributos econômicos e ambientais. No estudo inicialmente encaminhado, a proposição dos pesos para esses dois atributos foi de 70% para benefício econômico e 30% para os aspectos ambientais. Com a representação dos estudos, tendo sido incluída uma alternativa composta apenas por UHS, a Optigera alega que essa proporção deveria ser alterada para 50%, para 50% e 50%, né? Com o que a SGH não concorda. A Optigera alega que, como no estudo inicial, as alternativas propostas contemplavam basicamente PCHs, a proporção utilizada não era relevante para a determinação do resultado final. Entretanto, com as necessidades de se comparar alternativas com PCHs com outra com UHS, tal cenário deveria ser alterado para dar maior peso à questão ambiental. Cabe aqui lembrar o contexto em que se dá a presente revisão de inventário, motivado por problemas ambientais envolvendo a UHE Corumbá 2. Nesse sentido, o estudo integrado das bacias hidrográficas apontou restrições ao estabelecimento de reservatório na região, seja pelo potencial de afetar as fontes termais de Caldas ou por impactar afluentes da bacia, alguns bem conservados e utilizados como uma área de reprodução de determinada espécie de peixes. Assim, conforme voto do relator, não estaria fora de propósito a premissa da Optigera de priorizar a solução do problema ambiental, no caso, com construção de PCHs. Deve-se ser feita a ressalva de que as áreas de reservatório das UHS não são tão grandes, assim como são razoáveis as relações em megawatt por quilômetro quadrado, o que foi reforçado pela declaração da SGH de que seriam compatíveis com empreendimentos aprovados no estado de Goiás. Entretanto, quanto esses números são comparados com as da alternativa C, que é só PCH, diferenças são significativas em favor desta, da alternativa C. A alternativa proposta contempla usina de baixa queda com um determinado dado padrão tecnológico, com exploração hidroenergética, mantendo o rio dentro de sua calha, restringindo a elevação do nível de reservatório em torno da cota do período de cheia do rio. Em sua manifestação, Optigera aponta ainda que tal solução promoveria a redução dos custos com aquisição de terras e relocação de benfeitorias, compensando o custo mais elevado com equipamentos e obras inerentes ao aproveitamento de baixa queda e contornaria a rejeição da comunidade local ao referido aproveitamento. Então, do exposto, considerando que do aspecto energético as alternativas são próximas e as vantagens ambientais verificadas na alternativa C, convijo com a conclusão do diretor relator de que, do ponto de vista de integralidade do manual e considerando-se a maior valoração dos aspectos econômicos, a alternativa A pode ser considerada como uma opção
de aproveitamento para o rio, mas que, considerando a relevância, nesse caso, das questões ambientais e sociais, a alternativa C deve ser considerada a mais adequada. Então, do exposto do que consta do processo, voto, acompanhando o voto do diretor relator, de conhecer do recurso administrativo interposto pela Optigera S.A. e Lemos Construções, Transporte Areia e Cascalho Limitada, para, no mérito, dar-lhes provimento, revogando o despacho SGH 933, de 20 de março de 2012, no sentido de considerar a alternativa C dos estudos apresentados pela Optigera de revisão do inventário do Rio Corumbá como a mais atrativa. Eu voto em discussão. Senhores diretores, eu não estou conseguindo aqui abrir na pasta o voto do diretor relator, mas eu só trago aqui à tona, doutor Edvaldo, na sessão em que a gente apreciou essa questão, em se avançando na linha agora que o doutor Romeu propõe, convergindo com o seu posicionamento, eu fiz uma observação que o despacho, como estava se aprovando aqui uma alternativa, que tinha que ter todas aquelas informações, e aí eu não consigo ver se avançamos nesse sentido. No voto original tem um quadro que mostra todas essas características. Aí é só pegar o quadro e... Isso, colocar aquele quadro. Eu fiquei aqui com uma dúvida. Preferi não dar um encaminhamento aqui para trocarmos uma ideia aqui no colegiado. Atualização. Porque o encaminhamento que o doutor Edivaldo deu, que, pelas razões aqui que eu coloco, eu estou acompanhando, na verdade, como ele revoga o despacho, propõe a revogação do despacho 933/2012 e faz a opção pela alternativa, né, de C, que é PCH, mas aí eu fiquei, aí é mais da forma de operacionalizar. Fiquei em dúvida o seguinte, porque aí há que alguém aprovar o inventário, né, com aquela alternativa só de PCH. Então, é uma opção, não sei se é viável, mas a própria diretoria aprovar a opção. Outra alternativa restituir lá, remeter o processo para a área. Eu não sei, o doutor Edivaldo, que você na época, eu não cheguei a explicitar essa dúvida. Eu lembro que a gente discutiu isso, se nós aprovaríamos ou se retornaria para lá para a SGH para aprovar. Eu acho que no caso, eu acho que talvez não precisa. Eu acho que nós nunca fizemos isso de a gente aprovar aqui, mas nós já revogamos o despacho da SGH que desaprovava, que é a mesma coisa de aprovar, então acho que não teria problema a gente mesmo aprovar aqui. Exatamente. Eu acho que na verdade o da SGH aprovou a alternativa A, escolheu, não é isso? Não é que ele desaprovou a outra, né? De maneira indireta, claro, ele aprovou. Escolheu A. Mas a escolha correta é a C. Talvez não precisasse de uma aprovação expressa. Ah, sim, entendi. Não, eu estou em dúvida. Vocês acho que é isso mesmo. Era A e agora opta-se pela C. Eu consegui ter aqui acesso, como o doutor Edvaldo já tinha avançado, né? Então nós temos a tabela com a relação dos aproveitamentos, as coordenadas, a posição, distância da foz, que quando foi feita a leitura naquele primeiro momento, tinha apenas a sinalização por aprovar a C. E tínhamos acompanhado, faltava o voto do doutor Romeu, que agora o faz, mas ao aprovar a C, não bastava dizer aprova a C, tinha que se ter as informações da C, que é o que está já no voto do doutor Edivaldo. Então, acho que a matéria já está decidida, aprova-se a C, já tem as informações, é isso. Na verdade está se aprovando a alternativa que foi entendida como a melhor nesse momento, né? Então é isso. Aí o doutor Edvaldo já complementou, né? E essa questão vai constar do voto, que eu estou acompanhando o voto do doutor Edvaldo, então com essa complementação que foi feita lá, como lembrado aqui. Bem, então, como eu disse, já havia votado o doutor Edvaldo como relator, o doutor André, então em votação para colher o voto do doutor Jurosa. Voto com relator. Bem, então, proclamo que a diretoria decidiu conhecer os recursos administrativos interpostos pela Optigera S.A., Lemos Construções, Transporte, Areia e Cascalho Limitado, para, no mérito, dar-lhe provimento,
revogando o despacho SGH 933, de 20 de março de 2012, no sentido de considerar a alternativa C dos estudos apresentados pela Optigere S.A. de revisão do inventário do rio Corumbá como a mais atrativa. Próximo item.